Município é notificado para que construção da SIC seja demolida. Colisão frontal na BR-116 em Ubaporanga deixa duas pessoas feridas. DENIT inicia recapeamento do trecho da BR-474 entre Piedade de Caratinga e São João do Jacutinga. E demole parte do imóvel às margens da BR-116 em Santa Rita de Minas. Começa agora o Docto Acontece. Boa noite. A administração municipal de Caratinga recebeu uma notificação de demolição referente às obras que foram iniciadas há alguns anos para a construção de uma nova sede da Associação Comercial e Industrial de Caratinga, a ASIC, na Praça Coronel Rafael da Silva Araújo, mais conhecida como Praça da Estação, no bairro Salatiel. Mais uma vez, a Praça da Estação é alvo de polêmicas envolvendo autoridades políticas, judiciais e institucionais. Em 2007, o ex-prefeito Hernani Campos Porto fez a doação do espaço para a SIC. Pouco tempo depois, uma ação judicial paralisou as obras devido a irregularidades na cessão do terreno. Depois que as paredes foram levantadas, a justiça entendeu que a doação não poderia ser realizada. A obra foi parada e parte da construção derrubada. No dia 20 de dezembro de 2013, a Administração Pública Municipal recebeu essa notificação do Ministério Público, que traz o seguinte assunto: cumprimento da decisão judicial proferida de demolição do imóvel situado na Praça Coronel Rafael da Silva Araújo. Nós assumimos o nosso mandato e não tínhamos acesso ao processo. A gente tinha notícia que a SIC tinha perdido em primeira instância, que numa da derrota era demolir e pagar uma multa, mas nós só conseguimos agora, no mês, final de novembro, acesso ao processo. E realmente eles estão punidos, mas recorreram para a segunda instância e estão brigando na justiça. Só que eles recorreram da multa e não recorreram da demolição. Então já está condenado à demolição por parte da SIC e pelo ex-prefeito que fez a doação. Então os dois foram notificados pela prefeitura para fazer a demolição. E eles têm um prazo de 30 dias. Se não, a prefeitura vai entrar junto ao Ministério Público, vai fazer a demolição e aí vê o que vai repassar para eles. Mas aquele espaço está condenado ainda nesse mês de janeiro para fevereiro. A gente vai devolver aquele espaço que é destinado a um espaço cívico, como nós estamos construindo a academia pública. Não pode ser colocado nada privado lá. Infelizmente, algumas medidas do passado, que às vezes não tiveram nenhuma maldade política, tiveram maldade até de investimentos na cidade, mas que você tem que respeitar a lei. E é por isso mesmo que foi embargada a obra. Infelizmente, a gente tem que estar muito atento a isso, porque às vezes com muita boa vontade você quer fazer um benefício e às vezes você erra porque está muito rigorosa a cobrança. Tem que ficar muito atento. Todo decreto que os prefeitos passaram e que estão contra a lei e estão dando prejuízo para o município e para a pessoa física do prefeito, eu estou sendo recomendado pelos advogados e pela Procuradoria do município a fazer essas correções. Então, eu fiz algumas correções, dentre delas está essas aí da SIC, está essa do Camelódromo, são atitudes técnicas, estão no poder da justiça, mas a prefeitura ela tem que estar isenta disso, ela não pactua com nada que fira a lei, porque senão a prefeitura passa a ser também réu nesse processo. Já foi feita há quase 30 dias. Nós estamos aguardando o prazo para poder fazer o comunicado ao Ministério Público e a gente poder demolir. Com a demolição já tem assim alguma proposta, algum projeto para fazer um uso melhor daquele espaço ali, Marco Antônio? Com certeza, a proposta nossa de campanha foi colocado isso, de usar aquele espaço como sempre espaço físico de esporte, lazer. Caratinga é carente disso. Nós já estamos construindo, né, uma academia pública que vai ser um grande avanço e o projeto está pronto. Como a gente não tem nenhum recurso federal disponível, nós estamos fazendo com os nossos recursos. Então a gente vai aos poucos, a gente vai construindo uma quadra aqui, outra ali. Eu espero no final do nosso mandato aquela ser uma área de lazer, de esporte para todo o povo de Caratinga.
O documento ainda ressalta que o referido imóvel encontra-se em estado calamitoso, sendo alvo da marginalização e proliferação de pragas urbanas, especialmente d'água, que podem proliferar a dengue na zona urbana ou em torno. Além disso, com a chegada da estação chuvosa e a precariedade da obra que resta inacabada, corre-se iminente risco de desabamento. Já em outro documento, uma certidão obtida no cartório de registro de imóveis de Caratinga aponta que a área pertencia à rede ferroviária federal. O terreno de mais de 31 mil metros quadrados foi cedido ao município de Caratinga em 1983. O documento revela que uma das condições para a cessão objetivava especificamente a construção do Centro Cívico de Caratinga. A obra nunca aconteceu, mas a União liberou a construção do SESI Minas Caratinga. A certidão informa que se a cláusula não fosse respeitada e o imóvel fosse utilizado para outros fins particulares, a cessão se tornaria nula e a área seria revertida à União. O documento não diz que é para construir exclusivamente sede de governo. O documento diz que era para a construção de um centro cívico e não estabelece o que é centro cívico. Não há no documento do registro do imóvel a especificação do que seja centro cívico. Portanto, o município de Caratinga, através de lei aprovada pela Câmara Municipal à unanimidade dos vereadores e sancionada pelo prefeito, estabelece o que é centro cívico em Caratinga. E a especificação desse centro cívico em Caratinga engloba também entidades de classe. De acordo com o assessor jurídico da Associação Comercial e Industrial de Caratinga, a SIC, Humberto Luiz, a área foi cedida para a construção de uma estrutura onde a parte de baixo fosse direcionada para um restaurante popular e em cima funcionaria a SIC. Quem quer o bem de Caratinga não propugna pela destruição, propugna pela construção. Não só a construção de edifícios, mas construção de sociedade melhor. Sociedade melhor é aquela que atende os reclamos de todos os segmentos, inclusive da classe empresarial, que gera 90% dos empregos dessa cidade. No final de 2013, quando o jornalismo da emissora entrou em contato com a assessoria jurídica da época do ex-prefeito Hernani Campos Porto, responsável pela doação do terreno à SIC, Alexandro Vitor de Almeida disse por telefone que a doação não desrespeitou o contrato do município com a União, alegando que o projeto tinha interesse público, como a construção do restaurante popular. Ele ainda disse que houve apenas uma pequena falha entre as partes no processo de avaliação prévia. Nesta quarta-feira, o advogado Max Capella foi convidado pelo telejornalismo dessa emissora para dar o parecer dele referente ao caso. Em relação ao que o prefeito disse, em realmente a SIC tendo recorrido tão somente à multa, a demolição ou a devolução da praça à população, ao município, está correta. E se o prefeito assim não agir, ele estará em curso em dois crimes, inclusive. Um de improbidade administrativa, por estar fazendo uso ou deixando que o particular faça uso de um bem público. E, uma vez notificado pela justiça a proceder a essa devolução, e não o fazendo, ele está incorrendo em crime de desobediência. O advogado ainda esclareceu dúvidas sobre a restituição do recurso utilizado pela Prefeitura Municipal, caso ela seja responsável pela demolição da estrutura. Na verdade, o fato de a SIC ter sido notificada já para devolver a praça à população, ao município, o fato de ela ter sido notificada ou não, não interessa muito, não importa muito quanto ao custo que vai ter essa demolição e essa devolução. O prefeito tem de fazer, porque a notificação não é para o prefeito anterior, é para o município. Então, o Marco Antônio, na condição de representante do município, ele é obrigado a fazer e pode sim depois acionar o dono da obra, que no caso é a SIC, para ser ressarcido do que o município dispendiu para promover essa demolição. Um acidente envolvendo um veículo de passeio e um de carga pesada foi registrado por volta de 1h da tarde desta quarta-feira na BR-116 em Ubaporanga. Duas pessoas ficaram feridas e foram socorridas pelo Corpo de Bombeiros Voluntários de Caratinga.
A colisão frontal se deu no quilômetro 514 da BR-116 em Ubaporanga. Antônio João Domingues Ventura, de 36 anos, morador de Ipatinga, era o condutor do veículo de carga pesada que saía de Sericita e seguia com destino ao bairro Limoeiro, em Ipatinga, onde seria feito um carregamento na Pedreira Madalena. Alberto Floriano, amigo da vítima do caminhão, seguia alguns metros atrás de Antônio. Ele contou o que presenciou. Eu só vi quando deu um estouro forte e muita poeira. E depois eu vi o carro do Toninho saindo fora da pista e subindo o barranco e tombando. Quando ele bateu, ele viu que ia bater no barranco, ele pulou para o lado do carona. Senão ele tinha perdido até uma perna. Ele saiu até meio tonto de dentro do caminhão, mas não viu. Ainda perguntou o que aconteceu. Né? Aí eu falei, não, fica tranquilo aí que tá vindo o corpo de bombeiro. Aí ele aguardou. Aí o pessoal do Polícia Federal tirou ele e aguardou para de fora com o bombeiro aqui. A colisão aconteceu neste trecho da BR-116, Rodovia Federal. De acordo com terceiros, as informações são de que o condutor do veículo de passeio tentou ultrapassar. Por isso, invadiu a contramão e bateu de frente com o caminhão. Na pista, as marcas de frenagem do caminhão ainda podem ser vistas. O caminhão chegou a atingir este barranco, por isso, o condutor deste veículo de carga pesada teve ferimentos mais graves. Com o impacto da colisão, um dos pneus dianteiros do caminhão estourou. O condutor perdeu o controle e chegou a bater nesse barranco. Pela pista ainda havia vestígios do acidente. A parte da frente do veículo de carga pesada ficou com uma das laterais parcialmente danificada. O carro pequeno bateu, ultrapassando outro carro, bateu no pneu pequeno, bateu no pneu onde estourou e o Toninho perdeu o controle do caminhão. No Fox estava Sávio de Lima Pereira, de 19 anos, morador de Ubaporanga. De acordo com o tio dele, ele seguia com destino a Caratinga para quitar uma mensalidade da Faculdade de Engenharia Elétrica. Segundo ele, quando ele deparou, o caminhão já vinha, já o caminhão caçando, pegou do lado dele, né? Segundo ele, teve escoriações, a gente viu, né? No braço, na orelha e no rosto. Mas está passando bem, graças a Deus, está tudo sob controle. Ele não relatou nada. Segundo ele, só quando ele assustou, a caçamba estava perto dele, já não tinha como sair. Agora, sobre ele, se ele ia cortar, não, ele não falou nada para a gente, não. As duas vítimas foram socorridas pelo Corpo de Bombeiros Voluntários de Caratinga, mas nenhuma delas sofreu ferimentos graves. Nós chegamos no local, deparamos já com o motorista ileso, já tinha já saído do caminhão, só com um ferimento, corte contuso na cabeça e várias escoriações. E o motorista do carro também, só escoriações leves. E durante patrulhamento pelas ruas de Ipanema, nesta terça-feira, a Polícia Militar abordou José Silvino Ferreira, de 76 anos, que ficou apavorado com a aproximação dos policiais. Na busca pessoal, constatou-se que José Silvino tinha um revólver calibre 32 na cintura, carregado com 6 cartuchos. Com o idoso ainda foi encontrado um facão e mais 12 munições calibre 32. O senhor disse aos militares que o revólver era registrado, mas o registro não foi apresentado. Foi dada voz de prisão em flagrante delito ao acusado, que foi conduzido até a Delegacia de Polícia Civil em Caratinga para providências de praxe. José não explicou por que estava andando armado. E nós vamos para o nosso primeiro intervalo. Quando voltarmos, tem início o recapeamento do trecho da BR-474 que liga Piedade de Caratinga e São João do Jacutinga. Voltamos já! A palmeirinha sabe o que diz, povo saudável é mais feliz. Cidade limpa pra população, quem colabora é mais cidadão. Caratinga de cara limpa, convoca todos pro mutirão. Caratinga e Palmeirinha, agora juntas em barrição. Prefeitura de Caratinga, uma cidade para todos.
A Copa do Mundo é no Brasil e a Volta às Aulas 2014 é na Papelaria São Paulo. Gols de ofertas para você. Confira. Mochilas a partir de R$ 24,99. Mochilete personagens a partir de R$ 64,99. Caderno capa dura 96 folhas, Turma da Lala, R$ 3,98. Caderno capa cartão personagens 60 folhas, R$ 2,99. Uniformes para todas as escolas. Suas compras em até 12 vezes. Venha você também fazer parte desse time campeão. O Laboratório Santa Mônica tem a satisfação de apresentar mais um espaço de atendimento. Sua nova unidade Top Life. Orientamos nossas ações com uma oferta de exames laboratoriais da mais alta qualidade, utilizando os mais modernos recursos tecnológicos à disposição atualmente. Temos uma equipe multiprofissional altamente qualificada e que tem sempre como princípio a humanização no atendimento e o uso de recursos tecnológicos atuais. Essa condição foi marcada em razão da nossa capacidade de incorporar os novos avanços tecnológicos e conhecimento científico ao longo desses 35 anos. Inovamos e ampliamos nossa estrutura física para melhor atendê-lo. Mais conforto e praticidade, com estacionamento gratuito para os clientes. Tradição e inovação, fazendo parte da vida de diferentes gerações. Muito obrigado a você que confia nesta total dedicação. Laboratório Santa Mônica. Mais que moderno, humano. A gente foi às ruas para transformar o Brasil. Mas a maior transformação aconteceu dentro de cada um de nós brasileiros. E com a escolha do meu curso superior não será diferente. Quero qualidade reconhecida pelo MEC e mercado. Quero bolsas e financiamentos de mensalidade. Quero oportunidades de trabalho. E você, já sabe o que quer? Docto, quero ser. Inscreva-se no vestibular pelo nosso site ou telefone. Você sabe qual é o papel de um vereador? O vereador faz parte do poder legislativo e é escolhido pela população por meio de eleições para representar o povo. Ele é responsável por elaborar, discutir e votar as leis do município, propondo benfeitorias, obras e serviços para o bem-estar e qualidade da vida de todos da cidade. O vereador trabalha na Câmara Municipal, recebendo o povo, atendendo às reivindicações e desempenhando a função de mediador entre os habitantes e governo. Ele também é responsável por fiscalizar as ações tomadas pelo Poder Executivo, o prefeito do município. Cabe ao vereador a responsabilidade de acompanhar a administração municipal, principalmente o cumprimento das leis e da gestão do dinheiro público. Agora que você já sabe, acesse o site da Câmara Municipal de Caratinga e acompanhe todas as informações sobre o que está acontecendo. Você também pode ir até lá e acompanhar de perto o que está sendo feito pela sua cidade. Câmara Municipal de Caratinga. Início na última semana o trabalho de recapeamento do trecho da BR-474 entre Piedade de Caratinga e São João do Jacutinga. A obra era esperada há anos pela comunidade. Os inúmeros buracos no asfalto prejudicavam o fluxo dos veículos e a segurança da população. A construtora CCL Engenharia de Belo Horizonte é que executa os trabalhos. O trecho receberá uma nova camada asfáltica. O diretor do departamento do DENIT de Caratinga comenta que a obra faz parte de um programa do governo de recapeamento em pontos críticos das BRs de responsabilidade do órgão. Do trecho de Piedade até São João, onde está mais crítico, nós vamos fazer primeiro o que nós chamamos uma camada de reperfilamento, que é o nivelamento da pista por estar muito irregular. Vai vir uma camada de reperfilamento e em cima dessa camada de reperfilamento vai vir um recapeamento com um asfalto quente numa espessura de 3 centímetros. De São João até Santo Antônio, por ser um trecho pavimentado mais recente, não tem muita irregularidade, será feito apenas o recapeamento de uma camada de 3 centímetros. Serão recapeados 36 quilômetros. O trabalho teve início na saída de Piedade e irá até o distrito de São João do Jacutinga. O trecho de acesso ao distrito de Santo Antônio do Manhuaçu também será recapeado. A obra está orçada em mais de R$ 8 milhões e gera emprego e renda para a comunidade local, já que vários funcionários foram contratados na região para trabalhar com a empresa.
a maioria dos pessoal contratado pela empresa que é detentora do contrato com o DENIT, para execução da obra, a maioria do pessoal é dali da região, mais da região de Piedade, né, onde o canteiro da empresa está instalado. Milton comentou sobre a previsão de término do serviço e do trabalho de manutenção que acontecerá constantemente no trecho. Todo contrato do DENIT tem um prazo determinado para iniciar e para começar. Normalmente inicia-se na data da próxima assinatura do contrato, né? E no caso do CREMA, ele tem um prazo de 2 anos. No primeiro ano se faz a intervenção de recuperação da rodovia, a recuperação e manutenção, e no segundo ano é feito apenas a manutenção. A empresa mantém, fica mais 1 ano no trecho fazendo a manutenção. Em maio de 2013, ele tem 1 ano para recuperar, então até maio deste ano ele tem que estar com a recuperação toda concluída, e até o maio de 2015 a empresa faz a manutenção. E além do benefício que é a melhoria do pavimento aqui, nós vamos também fazer uma sinalização da rodovia, também será sinalizada, que hoje ela praticamente não tem sinalização, então nós iremos fazer uma sinalização nela também. A Receita Federal começou a pagar nesta quarta-feira o lote de restituições residuais do Imposto de Renda Pessoa Física 2013. Além das declarações de 2013, foram retirados na malha fina lotes do Imposto de Renda Pessoa Física 2012, 2011, 2010, 2009 e 2008. Ao todo serão pagos R$ 159.900.000 para 73.581 contribuintes. Parte dos recursos foi liberada prioritariamente para contribuintes idosos ou com deficiência física ou mental ou moléstia grave, como determina a lei. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deverá acessar a página da Receita Federal na internet ou ligar para o Receita Fone no 146. Caso o valor não seja acreditado, o contribuinte pode entrar em contato com qualquer agência do Banco do Brasil ou entrar em contato com a central de atendimento pelo telefone 0800-729-0001. E o projeto Caratinga de Cara Limpa voltou com as atividades na cidade. Capina, poda, varrição e limpeza em geral das vias públicas acontecem em todos os bairros do município. Senhor Alemir Pinto Rodrigues mora no bairro Limoeiro há mais de 22 anos. Ele comenta sobre o trabalho da prefeitura, que realiza a limpeza nas ruas. Segundo ele, a atividade deve ser constante, pois beneficia toda a comunidade. Eu vejo que era uma grande necessidade estar acontecendo esse trabalho, né, igual está acontecendo hoje. É uma melhoria muito grande essa limpeza aqui, né, porque você vê que nessa situação, igual está esse mosquito da dengue aí, né, tudo isso aqui causa esse mosquito. Ele pode estar atacando as pessoas através desses matos aí, igual tem muitos bueiros aqui que está sujo, né. E essa limpeza aqui vai ser uma limpeza, né, de bem para a população. Eu creio que nesse momento está sendo muito bom para o bairro Limoeiro, né. Capina, poda, limpeza dos meios fios e lotes públicos estão sendo cuidados pela prefeitura. Segundo informações da Prefeitura de Caratinga, o trabalho foi retomado após as últimas chuvas. Com o período de seca, os funcionários estão a todo vapor. São 5 frentes de trabalho. Ao todo, 30 funcionários trabalham na limpeza da cidade. A diretora do Departamento de Educação Ambiental, Maria das Graças Santos, conhecida como Marinha, citou do retorno das atividades do projeto Caratinga de Cara Limpa. Olha, nós já estamos assim com várias frentes de trabalho. O projeto Caratinga de Cara Limpa, ele, nesse momento que houve a grande chuva aqui na nossa cidade, a gente começou a deslocar algumas equipes para algumas situações emergenciais. Então a gente desfocou um pouquinho do planejamento que já estava determinado quais os bairros que a gente iria estar seguindo. Mas porém, nós já fizemos o Esplanada,
todo. Nós já fizemos, agora lá no bairro Anápolis, nós já estamos toda quinta-feira fazendo toda a limpeza do bairro Anápolis, que a gente determinou uma data para que a gente pudesse fazer todo o serviço que deve ser feito de capina, de roçadeira, de limpeza dos meios fios, de calçada. Marinha lembrou da importância da população em ser parceira no projeto. Segundo ela, somente a administração pública executar o trabalho não trará benefícios para a população. É necessário que cada um colabore. Porque sem a comunidade, só a prefeitura não dá conta. Então, a comunidade, sendo uma fiscalizadora do projeto e ela também sendo aquela que vai denunciar os agravantes que vêm trazer as doenças para a nossa cidade, é isso que eu acho que as duas coisas vão ser benéficas e assim que vai dar o resultado. Durante a entrevista, o mesmo morador que conversamos, senhor Alemir, alertou o órgão público para outro problema antigo que existe na cidade: os lotes particulares que ficam abandonados pelos donos e não recebem nenhuma atenção para a limpeza. Ele aproveitou e fez uma denúncia sobre dois lotes que estão próximos à casa. Aqui, ao lado nosso, aqui existem vários lotes aqui que estão aí abandonados pelos donos, né? Você vê aí, ó, lote cheio de mato, caixa d'água cheia de água parada aí, ó. O qual vai causar esse mosquito da dengue. Tem atacado as pessoas até no bairro Limoeiro aqui, ó. Quantos calços. Então, isso aí, se a prefeitura puder tomar, né, providência disso aí, igual tive a informação do rapaz aqui, que a gente procurar a ouvidoria da prefeitura, que ela vai tomar providência. Isso vai ser de bem para a população, é para todos nós. Já pensou? Eu limpo o meu quintal, mas o outro vizinho não limpa, então o mal de lá vem para cá. Em resposta ao ocorrido, a diretora do Departamento de Educação Ambiental citou que toda denúncia pode ser feita na ouvidoria municipal e falou que outras pessoas devem seguir o mesmo exemplo do senhor Alemir, informando a prefeitura. O que acontece? Caratinga de cara limpa não é só a rua que tem que ficar limpa. Tem que ficar limpo na porta da sua casa, mas tem que ficar limpo também no quintal da sua casa. Então, por isso que a gente chama atenção, né, que as pessoas possam estar acreditando no projeto, né, que o projeto realmente ele vem beneficiar a comunidade. E a gente tem assim, pedido, solicitado, que as pessoas possam estar indo na ouvidoria para denunciar. Você tem um lote perto da sua casa, ele está abandonado? Denuncie, por favor. Não tem nada demais você chegar e falar: olha, o lote que está ao lado da minha casa tem possibilidade de proliferar o mosquito da dengue, por isso que eu estou aqui pedindo para que o dono do lote possa fazer a manutenção, a limpeza dele. E será que a temperatura alta permanece ou o clima vai nos surpreender? Vamos conferir a previsão do tempo para esta quinta-feira em Caratinga e região. Na quinta-feira, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Caratinga, a máxima é de 32 graus e a mínima de 22. Em Entre Folhas, máxima de 33 e mínima de 22. Em Dom Cavate, a máxima é de 35 graus e a mínima de 24 graus. E em Apu, a máxima pode alcançar 34 e a mínima 23 graus. E no próximo bloco, veja: imóvel às margens da BR-116 é demolido pelo DENIT. É bem rápido, não saia daí. A Prefeitura de Caratinga trabalha com o compromisso de ser uma cidade para todos. Desenvolvemos ações, projetos e obras que melhoram a sua vida e de todos à sua volta. Mais de 64 milhões de reais em dívidas dificultavam os investimentos no município. Nos primeiros 9 meses, a Prefeitura quitou mais de 10 milhões de reais. Isso mostra, mais uma vez, que somos um governo de transparência. Aproximamos o governo cada vez mais da comunidade. O portal do município garante essa transparência. Acompanhe
pelo site as contas da Prefeitura. Nos esportes, nossa cidade sediou pela primeira vez a etapa regional dos Jogos Escolares de Minas Gerais. Inauguramos o Centro de Educação Infantil Municipal, CEIM Belas Artes. Estamos ampliando e facilitando o acesso da população aos serviços oferecidos na área da saúde. A Prefeitura de Caratinga, em convênio com a Copasa, está canalizando os córregos e instalando interceptores de esgoto na cidade. Participe desta reconstrução. Faça este compromisso com nossa cidade. Prefeitura de Caratinga, uma cidade para todos. A Copa do Mundo é no Brasil e a Volta às Aulas 2014 é na Papelaria São Paulo. Gols de ofertas para você. Confira! Mochilas a partir de R$ 24,99. Mochilete personagens a partir de R$ 64,99. Caderno capa dura 96 folhas, Turma da Lala R$ 3,98. Caderno capa cartão personagens 60 folhas R$ 2,99. Uniformes para todas as escolas. Suas compras em até 12 vezes. Venha você também fazer parte desse time campeão. A gente foi às ruas para transformar o Brasil. Mas a maior transformação aconteceu dentro de cada um de nós brasileiros. E com a escolha do meu curso superior não será diferente. Quero qualidade reconhecida pelo MEC e mercado. Quero bolsas e financiamentos de mensalidade. Quero oportunidades de trabalho. E você, já sabe o que quer? Docto. Quero ser. Inscreva-se no vestibular pelo nosso site ou telefone. Nos últimos anos, a Ruicá Multimarcas vem enfrentando os desafios, ousando e inovando no mercado de veículos em Caratinga e região. O tempo passou. A Ruicá é hoje uma das empresas que mais cresceu e vem realizando o sonho de muita gente. Na Ruicá é onde você encontra o maior estoque com todos os modelos e marcas. Tem garantia de procedência e a maior facilidade para negociar. É por isso que eu sempre digo, vem para Ruicá Multimarcas. Ruicá Multimarcas, Tancredo Neves, Caratinga. A demolição de parte de um imóvel às margens da BR-116 em Santa Rita de Minas chamou a atenção de moradores e veículos que passavam pelo local. A ação foi feita pelo DENIT, depois que o proprietário do imóvel foi notificado em setembro de 2013. A demolição de parte do imóvel começou por volta das 9 horas da manhã. No local funciona uma padaria. O estabelecimento comercial também servia de ponto de apoio para a venda de passagens de ônibus. A nossa equipe chegou no momento em que as portas de aço eram retiradas. A demolição foi acompanhada por populares e teve apoio da Polícia Rodoviária Federal para evitar que qualquer incidente fosse registrado. Os operários do DENIT seguiram demolindo as paredes e colunas. A ação faz parte de um processo federal movido pelo Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes. Isso porque o proprietário do imóvel não respeitou a faixa de domínio da rodovia, que no caso do perímetro urbano de Santa Rita de Minas, é de 25 metros em ambos os lados. Funcionários do DENIT que não quiseram gravar entrevista disseram que pelo menos outros 5 imóveis estão na mesma situação. Os fiscais do DENIT informaram que esta parte de um outro imóvel foi construída recentemente. O proprietário da casa também foi notificado. Estas construções foram erguidas há 2 anos. Um dos proprietários disse que recebeu a notificação, mas está aguardando a confirmação do prazo estipulado pelo DENIT. Fora da lei, eu não vou sair fora da lei. Se é lei, eu vou cumprir a lei. Se me avisou, com 3 dias eu estou arrancando isso aí, igual eu falei com ele. Eu fui lá no departamento e conversei com ele. A padaria foi construída em 1998. Depois de quase 2 horas, parte do imóvel demarcado para demolição já estava no chão. Mas ao fazerem uma nova medição, os fiscais decidiram quebrar mais 2,5 metros da padaria. O comerciante tentou segurar a emoção. Segundo Isaías, ele arrendou a padaria por R$ 80 mil e ainda paga 2 salários de aluguel. O comerciante disse que é o responsável pelo ponto há 8 meses e que não foi avisado pela proprietária que o imóvel entraria em processo de demolição. Paguei mais pelo ponto, né? Aí não vem acontecer isso aí, demoli. Difícil. O senhor pretende fazer o que agora com relação a isso? Olha, eu vou ver o que eu devo fazer. Porque
É muito prejuízo. Hoje eu tenho o meu prejuízo aqui de 80%. 80%. Isso vai ficar aberto? Como é que vai fazer? Né? Então a proprietária, ela não te avisou que estava em processo? Ela avisou semana passada e me pediu que eu juntasse tudo aqui que eles iam quebrar. Mas como que a gente consegue fazer isso dentro de 8 dias? Não consegue. O senhor pretende acionar ela? Eu vou ver o que eu devo fazer. Em entrevista à nossa equipe, o diretor regional do DENIT informou que o processo federal foi movido quando a proprietária começou a obra em 1998. A última notificação foi em novembro do ano passado. Milton Genelhu alega que a faixa de domínio habitual é de 40 metros, mas em Santa Rita de Minas, ela foi diminuída. Nós temos alguns segmentos que, quando da decretação da faixa, já existia o alinhamento das casas, então o DENIT, para não criar um problema social grande, o DNR na época, para não criar um problema social grande, ele fez a redução da faixa nesses segmentos, dentro da travessia de Santa Rita, que pega da ponte e até próximo ao campo, a faixa de domínio reduz de 40 para 25 para cada lado. A rodovia foi construída em 1960. Na época, algumas casas já margeavam a estrada. Segundo Milton, esses imóveis não serão tocados. Ele afirmou que outros casos na região estão sendo notificados. Nós temos vários casos de construção invadindo a faixa de domínio que já foram notificados e estão encaminhados para a justiça, porque a pessoa desrespeita o embargo do DENIT e continua a obra. Então nós temos não só na BR-116, como na BR-458, como na BR-474, que é de jurisdição do DENIT de Caratinga. E neste final de semana, no Casarão das Artes, terá o Hip Hop Cultural. B-Boys de Caratinga e de Ipatinga estarão juntos demonstrando que o Hip Hop é arte e cultura. Neste final de semana terá Hip Hop no Casarão das Artes. Eu converso com o coordenador cultural do Casarão, Vinícius, que tem mais informações sobre a programação. Obrigado, Vinícius, pela participação. É uma novidade aqui no Casarão, Hip Hop Cultural, é isso mesmo, Vinícius? Sim, o Casarão ele já tem um ano de eventos, né? E é a primeira vez que a gente está recebendo o Hip Hop. A gente vai ter, dentro da cultura Hip Hop, que são 4 pilares, né? A gente vai ter apresentações de MCs, como Grupo Protesto Verbal de Caratinga, que está há 20 anos aí na estrada, e Grupo Gospel também, como a gente tem a Igreja Nova Vida com Lucas, Mano HP e outras atrações. Além dos raps, a gente vai ter apresentações de um b-boy conhecido na área de Patinga, que Luizinho, que vai estar fazendo a apresentação junto com b-boys de Caratinga. E um painel grafite para complementar esses pilares do hip hop. E o hip hop também é uma cultura, isso mesmo, Vinícius? Essa é a intenção de trazer para este espaço considerado um espaço cultural da cidade? O hip hop ele envolve 4 pilares, como já foi dito, né? Temos a música, temos a dança, o DJ e a arte plástica através do grafite. Eu quero conversar, antes de perguntar o horário, Vinícius, para você e o dia, com o Lucas. Ele que é da Nova Vida, já lançou um CD, né, de hip hop. Eu queria que você falasse sobre essa paixão. Pô, como que despertou esse desejo de levar o hip hop para a igreja, ou seja, o hip hop gospel? Bem, o hip hop ele vem contar a realidade. E hoje na igreja precisa contar a realidade. Hoje a igreja cristã vem passar por um momento muito difícil, onde pessoas vêm dizendo ser cristão, contando uma mensagem que não veio de Jesus Cristo. Então o hip hop, o rap, ele denuncia as coisas que estão erradas no cotidiano, na sociedade, e também prega uma mensagem. E a mensagem que nós pregamos é o Evangelho de Jesus Cristo. Lucas, é interessante é que você, junto com um grupo, né, de pessoas que fazem as letras do hip hop, é isso? Sim, todas as nossas letras cantadas são de autoria nossa. É lógico que nós temos um respaldo de líderes espirituais que nós mostramos para eles, dão opinião e nós continuamos a redigir. E a gente vem com o intuito de cantar a Bíblia, é um grande projeto nosso. Nosso primeiro CD contou a história do Gênesis, desde a criação até José, nós contamos a história de Gênesis assim,
pegando os mínimos detalhes e passando como aconteceu. Lucas, eu queria que você fizesse uma avaliação de participar aqui no Casarão das Artes, um espaço cultural, trazendo e apresentando para a população o hip hop cultural. É uma grande satisfação, porque o hip hop por muito tempo ficou apenas nos guetos, nas margens da cidade. Hoje está aqui no centro, hoje está aqui numa área que já tem um grande prestígio pela cidade. Então a gente está aqui trazendo uma cultura que veio das margens do gueto para toda a sociedade. E se você ficou interessado em participar desse dia de hip hop, vamos perguntar ao Vinícius. Vinícius, dia e horário. O evento está para acontecer nesse sábado, dia 18, a partir das 5 horas, onde a gente vai ter um papo reto com a galera aqui sobre passar um documentário do Nelson Triunfo, que é um dos precursores do hip hop no Brasil, e uma discussão e um debate logo após as apresentações culturais de hip hop. Estão todos convidados e o evento ele é gratuito e aberto ao público. Então é isso, todos estão convidados para o próximo sábado aqui no Casarão das Artes, Hip Hop Cultural. Regiane Pires para o Docto Acontece. E nós vamos encerrando mais um Docto Acontece. A você que esteve conosco, muito obrigada. Nos encontramos novamente em nossa primeira edição às 7 horas da noite ou em nossos horários de reprises às 11 horas da noite e 7 horas da manhã do dia seguinte. Ou ainda pelo site www.caratingaacontece.com.br ou pela nossa página no Facebook. Para entrar em contato conosco, basta ligar para 3322-6247 ou 3322-6228. Tenha uma ótima noite e eu te espero amanhã.